Olha um comboio ali, ó. Vamos pegar o comboio. Vamos acompanhar esse comboio aqui. Vamos ver qual que é. Ah, não, ao vivo! Salve, rapaziada, tranquilo, mano, tô tranquilo. Então vamos comer com mais um giro. Vamos dar um peãozinho aqui de domingo, né? Dar aquela chavarrada. Ver como é que tá a quebra. Tá meio parado hoje, mano. Ia pegar o Taigão, mas o parceiro saiu, mano. E o procedimento é daqueles. A moiada que é quebrada. Acabei de dar uma roletada sem cap aqui. Aí tinha dois rocando descendo aqui, mano. Se pá, não vai trombar. Mas tá ligado, tá em dia, tá tudo suave. Fazendo só um peãozinho só. Nada consta. Hoje o bagulho tá com... Nossa, acabou com o carro, é? Observações diárias. Olha. Nossa, bagaçou, hein, filho. Um cinética ali já era. Mano, eu tô desacostumado todinho, mano, de andar na minha moto, acredita? Parece que ela não é mais compatível comigo, mano. Ou eu cresci, ou a moto diminuiu. Andando de foguete é outra fita, né? Eu acho que tá na hora de lançar um foguete, né? Mas quando a gente quiser dar aquela roletada de final de semana, o que vocês acham? Comenta aí abaixo. Rapaziada, e agradecer vocês aí, mano. O canal. O canal não, o último vídeo que eu soltei aí. E não levar a GS 310 com o parceiro lá que tinha vendido. Deu até bom, mano, pro canal, porque tava parado, né, mano? Deu uma movimentadinha, tá ligado? Deu pra dar uma animada de novo. Aí nós vai voltar. Preciso trazer os conteúdos com força de novo. Focar, né? Mas não tá fácil. Focar de novo. Tô achando que o pneu dessa moto tá precisando encher, velho. E o clima tá como? 30 graus. Graus agradável para dar aquela roletada. A fãzinha tá precisando de uma atenção, mano.
Molecadinha fica como? Passar aqui na Ruinha do Grau pra ver. A Ruinha do Grau já foi um dia a Rua do Grau. Hoje em dia não é mais nada. Rapaziada, você que não me segue no Instagram, o link tá na descrição, o nome tá no canto da tela, @Rodrigues011. Você vai estar me achando lá, certo? Eu tô postando conteúdo diariamente nos stories. E de vez em quando sai um conteúdo bom lá, hein? Então acompanha lá, pra você não perder o dia a dia nosso. O celular tá aqui no canto aqui, mano. Tá batendo. Um pipo ali no alto. Hoje o bagulho tá paradão, mano. Tudo quieto. Tá ligado, né? No calor desse o pessoal tá como? Na praia. Só nós tá de quebra. Também, né? Tem que trampar. Buraqueira da bexiga. Olha um comboio ali, ó. Tá. Vamos pegar o comboio. Nossa. Achei logo um comboio. Eu vou embicar, filho. É nada, toma. Comboiozão, toma. Eu diria e nunca daria certo. Vamos acompanhar esse comboio aqui, vamos ver qual que é. Ó, mano, filho. Ih, mano. Aí, rapaziada, quem disse que na quebrada não tem comboio? Rapaziada, vocês vão ver como a folha vai ficar.
Maninho só o cano. Ah, filho de taigão, filho. Pode pá que esses caras vão lá pra Santo André. O videozão já rendeu, filho. Queria sacar o celular aqui, mano, mas não dá, velho. Tem moto, rapaziada, tem moto. Olha, tá. Fazer igual o Kilder Pereira. Muita moto, muita moto. Ah, não, ao vivo. Vou acompanhar os caras, pode ir pra. Vou acompanhar os caras, depois eu volto. Caralho, tem moto, hein? E é só a maioria 160, filho. Olha o tanto de moto, rapaziada. Ai, caramba. Tem moto, rapaziada, só acompanhando. Vai gravando pra vocês. Vamos ver pra onde os caras vão. Caralho.
Ei, motor, toma. As minas no toque. Morreu. Esse cara vai descer aonde, mano? Aí, nunca entrei aqui. Ai, que caralho! Me morreu! Eu não sei nem onde eu tô mais, filho. Onde é que sai aqui, mano? Da hora, viu? Nossa, sai aqui, caralho. Sabia não. Nós estamos na quebrada. Ai, caralho. Chama, filho, vem no comboiozinho de quebra. O bagulho tá quente já, filho. Vou cortar mais não, o bagulho tá fervendo já. Tem o quê? Tem umas 80 motos por aí? Tem moto pra... não é?
A boca a embreagem. Tá já, rapaziada, vou finalizar o videozão por aqui, rapaziada. Então é isso, comboiozão na quebrada, no modelo, né, do que vocês gostam, do jeito que vocês gostam. Tomara que nós trombe mais vezes. Rapaziada, olha o tanto de moto. É, cachorro! Vem com nós, vem com nós. Trombamos um parceirinho. Vai tomando aí, ó. Total, procedimento, filho. Ah, velho. Toma, o Romão do Grau aí, rapaziada. Já segue ele no Instagram, eu vou deixar o arroba dele aí pra você estar seguindo, certo? Aí, do nada, mano. Muita moto. Rapaziada, olha o tanto de moto, mano. Tá. Ai, caramba. Ô, manda o papo.
ia só dar um girinho pela quebrada. Falei o quê? Vambora, filho. Ô, do nada, cara, eu tava andando, aí eu vi eles passando e eu vi atrás. Você veio sozinho? É? Você veio sozinho? Eu tava na rua, cara, eu veio também. Rapaziada, tô de moto, mano. Tá, pega. Olha o tanto de moto, rapaziada. Que é peão no morro, é? Aí é peão no morro. Tá esfriada no motor agora. Aí, tem uma sem moto, ó. Tem uma sem moto, será? Rapaz, eu tô ficando sem voz, mano. Nada, filho. Meia hora já de vídeo. Esse parceiro vai embora. Eu vou embora também. Vou chegar também, rapaziada. O bagulho aqui tá com quente. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sino pra não perder nenhuma notificação. Rodrigues 011 é o canal mais chave de São Paulo no modelão brasileiro. Vamos ver se a gente tromba mais um comboio aí no próximo domingo, certo? E satisfação da hora. Tamo junto. Falou, fui.